o carro. Sejam todos bem-vindos ao canal Pescador Toledo. Fizemos um fogo aqui que os pernilongos tá matando nós dois, né? Agora eu que mato os pernilongos, tá louco? Não tinha jeito nem de ajeitar aqueles molinetes ali. Começamos a ajeitar, tivemos que parar. Mas, pessoal, a vocês que estão se inscrevendo, a vocês que já nos acompanham há tempos aí, ó, forte abraço, que Deus venha abençoar cada um de vocês aí, familiar de vocês aí. Viemos hoje fazer uma pescaria noturna com fígado. E vamos tentar pegar um jundiara, né? Hoje o meu filho Erickson veio também. Eu vim aí, né? Fazer uma participação especial. Daqui a pouco eu vou estudar pra autoescola. Seja o que Deus quiser. Sua vara tá puxando. Olha o pai. Tá com preguiça, meu peixe. Muito pernilongo, vocação. Começou a turvar, o pescador já começou a brilhar.
Vamos ver o que é o peixe do pescador. Não tem nada, doido. Pegou não? Oh, escapou ali pertinho. Ele escapou na hora que eu fisguei, eu tinha pegado ele. Sim, ele veio até uma altura. Vê. Ah, que nada a ver. Mas já deu ação. Ainda tá aí? É. Mas tem uma balançada bonita aí no molinete, hein? Pegou? Peguei. Perdi a fisga. Hã? Escapou. De novo, Erickson. Meu Deus, cara! Você viu? Que envergada top, velho! Eu ainda perdi o tempo da fisgada, senhor. E ele ficou brigando ainda. Olha a sua. Quer que eu pegue o celular? Puta, puxa vida, velho! Que fubaceirão doido! Lança tendência igual eu, filho. Cheguei perto do barranco. Eu também já tô jogando pertinho. Começou a dar uns puxãozinhos aqui, pesada. Vamos ver o que, vai se qualificar aqui. Olha o meu lá. Mas pode continuar. Eu vou lá só se dar um puxão mesmo. Ó, segura aí que eu vou lá dar um oi pro meu. Aí. E não é perto, não dá pra ficar brincando. O problema é que não dá pra estar iluminando, iluminando muito na água. Pegou? Peguei nada. Meu Deus, homem! Não sei, louco, tô com a injúria hoje, louco. Vamos ver. Tua chumbada bateu no anzol. Aham, desceu aqui embaixo. Mas limpou, né? Limpou? Limpou o anzolzinho. Fala, jogador. E esse farolete de LED aí? Vai dar poucos, hein? Conseguiu aonde? Esse aqui, ó. Ah, conta mais. Ó. Ô, louco, ele expande? Sim. Eu não tinha visto isso aí ainda. Dá um foco nela aqui. Ó. Ó. Olá. Larga aqui o farolete comigo também. Já faço bem uso desse farolete aqui. Não ilumina muito nada, não. Pega meio torcido. Sim, tá bom, né? Olha lá, pesadinha. Será que isso é um peixe nisso aí? Mas olha que ele tá me adulando. Tem uns peixes que hoje eu tá... Eu tô apanhando um fígado muito grande. Será? Aham, uhum, eu ponhei um empate. O empate tá me atrapalhando. Só sei que eu já perdi uns 3, 4 peixes já. A promessa é que o próximo vai ser enganchado. O problema desse farolete aqui, sabe qual que é? Muito pernilongo, homem. Tá aparecendo mais estrelinha aqui na frente. Não tá sentindo ele na linha, pai? O meu quando eu pego assim, ele dá uns toquinhos e ainda fica na linha meio puxando. O problema ali é a corredeira, ele sai da corredeira. É mesmo, ele leva pra baixo do topo. Deixa eu falar o nome dessa lanterna aqui, ó. Ó. Tá iluminando a água aí, meu parceiro. Foi mal. Ó. Calma aí, que tem que dar um jeito, dar uma focada aí. É muito forte. Pode tirar a lanterna daí. Aí, ó. Ela aparece o nome dela na parte aqui de baixo. Lanterna aí, ó. Essa lanterna foi a última ainda que a gente pegou. Sim. De estoque. Muito boa, cara. Boa, sensacional. Ó, de novo lá, pai. De novo, não te larga. Não te larga, homem, velho. Nem pega na mão, deixa aí. Opa, peraí que deu uma desfocada aqui. Aí, voltou. Ó, agora é essa daqui, ó. Esse aqui tá dando um sapinho, hein? Eu vou ficar filmando essa aqui. Vamos ver se dá alguma... Uma loucuragem. Pode ser lambari também. Pode mesmo. No meu era lambarilo. Eu
Não, Maria ou aquela morenita, espadinha. Ixi, subira, né? Pode ser então no meu, então, que foi. Ela fala um monte de nome. Ligado, né? Lanterna, que senão ela vai. Parece um sol. Tudo certo. Vamos ver se vai ter alguma. Ó, parece que tá puxando ali já, ó. Aquela ali, ó. Da frente. Aham. Não, mas só não pega ali lá. Então, deixa ela aí, sem relar, homem. Virado no. Ó, cinco. O panelzão virado pra trás. Ó, esse aqui também, ó. Peixe do boné virado. Ô, Xande. Ah. Peixe do boné virado. Tem as maiores que tem, filho. Rapaz, fica aí nessas frescuradinhas, daqui a pouco vai dar um juntão na minha que vai fazer assim, ó. Relâmpago, né? Aham. Pegou aí. Pegou certinho. Ainda vai ter que pinar mesmo, fei. Bem na hora que puxou, deu um raio. Ah, não. Perdeu, fei. Não pegou. Pegou um. Escapou. Pegou nada. Você é doido. Olha lá, deu nozinho ainda. Ih, pai. Eu não quero pegar chuva da BR, não, filho. Tô ruim. Que isso, meu filho? Calma. Não me abandonou, legal mesmo lá, né, filho? Outras ações e... Ai, nunca mais. Para passar o fim de semana. Duvido você jogar embaixo dessa árvore. Valeu. Nós vamos embora. Como nós somos pescador consciente, mesmo que o tempo tá pra chuva, começou a chuviscar, ainda nós apaguemos fogo. Porque não se sabe, né? Vai que é só uma garoinha e que esse fogo fica aceso. Começou a chover aqui, já estamos guardando as coisas. Nós vai pegar uma BR, só nós não deu uma apurada aí, ó. Já era. Eu e meu pai aí, ó, com essa grande lanterna dele aí, ó. Para o leitezão que não pega ninguém, ó. Deixa eu ver um lugar massa. Aqui, ó. Liga aí. Aí, ó. Vai embora. Valeu, galera. Se cuida, hein. Deixa o like, se inscreve e tudo certo. Beleza? É nóis.